Bom, parece que a Igreja Universal, aos poucos, está a cair. Fiéis começam a pedir de volta as suas doações. Talvez seguiram o exemplo da modelo brasileira Andressa Urach, também que pediu as suas doações de volta depois de sair da Igreja Universal. Para teres uma ideia, uma família angolana doou mais de 700 milhões de kwanzas, que equivale aí a US$ 1 milhão, à Igreja Universal. E não foi só dinheiro doado, também carros foram doados. Nesse momento estão sem onde viver. O mesmo que aconteceu com a Andressa Urach. Meu pensamento ao acordar é: depois é simples. Escolho a língua, seleciono a peça, a cor, o meu tamanho, a quantidade, adiciono ao carrinho, insiro os meus dados, pagamento por referência multicaixa e recebo tudo. Tudo em casa, com opções para estar linda e elegante em todas as ocasiões. Beatriz Frank, a marca angolana que nunca deixa ficar mal. A sua loja no Xiami Shopping do Quilamba. Olá, sejam bem-vindos ao meu canal, eu sou o Mário da Costa. Bom, eu sei que você já me conhece porque você já acompanha o meu canal, já acompanha os meus vídeos já faz tempo. Mas sempre chega alguém novo, sempre chega alguém pela primeira vez. Então você que chegou agora pela primeira vez, não me conhece, não sabe quem eu sou, vamos fazer o seguinte. Inscreva-se no canal, ative todos os sinos e eu prometo que você vai me conhecer depois de assistir muitos dos vídeos aqui do canal. Seja bem-vindo, seja bem-vinda à aula Magra Entrevista. Hoje, a partir de Bruxelas, da capital da União Europeia, trouxe-lhe um tema que de facto lhe interessa. Eu vou falar de como é que a União Europeia funciona, qual é a relação com a União Africana, porque é que a União Europeia está nessas etapas e porque também é que a União Africana está naquela etapa. E o que é que a União Europeia tem feito e a União Africana não tem feito. Esse que você acabou de ver é o Joaquim Kanumba e quero te convidar que você vá ao canal dele, inscreva-se, ajude o jovem angolano a crescer no YouTube, transmitindo conhecimentos. Vai lá, assista aos vídeos dele, você vai ver que ele transmite conhecimento nesse seu canal. Eu vou deixar o link na descrição e num comentário fixado, para que depois de assistir esse vídeo, vai no canal dele, inscreva-se e ajude ele a crescer. Bom, a Igreja Universal está a desandar aos poucos. Depois daquela confusão toda que houve em Angola, alguns fiéis já começam a pedir de volta as suas doações, porque não obtiveram aquilo que lhes foi prometido, que é prosperidade financeira. Uma família doou mais de 700 milhões de kwanzas, que equivale a US$ 1 milhão, e não só, mas também carros, e hoje estão ao relento. E isso aconteceu também com a modelo brasileira Andressa Urach, que depois de passar por um fio à morte através das jardas, decidiu entregar-se a Deus. E nessa escolha, infelizmente, foi parar a Igreja Universal, onde ela doou tudo, começando pelos dinheiros e os seus carros. Segundo a própria brasileira, doou dois carros de luxo, um deles é um Porsche Cayenne e o outro é um Land Rover. Andressa quer recuperar tudo porque ela disse que nunca se decepcionou na vida como se decepcionou com a Igreja Universal. Nunca foi humilhada tanto quanto a Igreja Universal lhe humilhou. Nem quando ela fazia vida, quando ela trocava dinheiro pelo sexo ou sexo pelo dinheiro. A Igreja Universal humilhou de tal forma a brasileira que decidiu sair e pedir a devolução de toda a sua doação que fez durante o tempo que ficou aí. E voltou à sua carreira de modelo porque precisa pagar as contas, até porque doou tudo à Igreja Universal para que crescesse espiritualmente e financeiramente também. Aliás, é isso que a Igreja Universal promete. Em Angola, não acontece nada ao contrário. É a mesmíssima coisa que acontece em Angola. A Igreja Universal promete prosperidade, vida não sei lá quantos, dá mais que Deus te devolve mais. E aí, as pessoas, os fiéis, doam tudo que têm. Doam carro, doam casas, doam tudo que têm. E uma família composta por 10 membros doaram mais de 700 milhões de kwanzas à Igreja Universal. Segundo a família, detalha que essas doações foram por etapas e que chegaram a atingir o valor de 700 milhões de kwanzas e também doaram carros. E hoje, nem sequer casa tem
para viver. Fiel da Igreja Universal pede devolução de 700 milhões de kwanzas que entregou à igreja. Uma família de 10 elementos se encontra em frente ao condomínio Laranjeiras, onde moram vários pastores da Igreja Universal do Reino de Deus, para reclamar a devolução de 700 milhões de kwanzas após a promessa de milagres que nunca aconteceram. De acordo com o responsável da família, eles foram coagidos por pastores brasileiros a fazerem campanhas de sacrifícios. Na primeira fogueira santa, demos 200 milhões de kwanzas, na segunda 300 milhões de kwanzas e o resto do valor fomos dando nos propósitos que os pastores e os bispos nos coagiram a sacrificar, disse a família. Nesse momento, a família não tem onde morar, por isso exige a devolução dos valores por terem sido enganados com falsas promessas. Agora vamos passar à reação da Igreja Universal. O que é que a Igreja Universal disse depois desse caso virar notícia? Comunicar. A Igreja Universal do Reino de Deus vem pela presente informar que, com grande consternação, tomou conhecimento que, durante a madrugada do dia 30 de novembro de 2020, um grupo de pessoas desconhecidos decidiram deslocar-se ao condomínio das Laranjeiras, sítio no município de Talatona, em Luanda, para uma vez ao referido local colocarem-se em frente ao portão principal e transportando vários bens e objetos com vista a impedir o acesso de todos os que residem no referido condomínio. Após solicitar informações ao responsável do referido grupo de cidadãos, se constatou que tratava-se do senhor de nome de Adrião Gama, o qual, durante o mês de setembro de 2020, entrou em contato com o Conselho Diretivo da Igreja Universal do Reino de Deus a fim de solicitar auxílio e a devolução de uma viatura que tinha doado enquanto membro da instituição durante o ano de 2017, tendo para o efeito alegado que se encontrava sob a iminência de ser detido pela Procuradoria da República no âmbito dos referidos processos de dívidas, razão pela qual solicitava a devolução para saldar tais dívidas e impedir a detenção. Após ponderação da situação em que se encontrava o senhor Adrião Gama, a Igreja Universal do Reino de Deus procedeu à restituição da referida viatura através de declaração escrita e subscrita pelo próprio, que atesta a restituição que foi efetuada com vista a auxiliá-lo no alegado processo. Acontece, porém, que o mesmo decidiu agora levar a cabo uma campanha de calúnia, extorsão e difamação contra a igreja, alimentada por parte de uma imprensa parcial e despromovida com a verdade através da propagação de factos falsos, alegando caprichosamente que fez doações que totalizam 700 milhões de kwanzas. A mera informação desse valor permite facilmente concluir pela inverdade dos factos que o senhor Adrião Gama declara contra a igreja. A Igreja Universal do Reino de Deus não pode deixar de repudiar e lamentar a referida situação, reiterando que sempre primou e continua a pautar pela verdade, pregando evangelho de salvação e mudança de vida, fundamentando a sua doutrina na palavra de Deus, conforme se encontra vertido nas Sagradas Escrituras. Desta forma, a Igreja continua convicta que a justiça será plenamente alcançada neste caso e a veracidade dos factos será resposta, pois está escrito. Isso mostra a verdade de que não há nada oculto que não venha a ser revelado e nada escondido que não venha a ser descoberto e trazido à luz. Lucas 8:17. Gabinete de Comunicação Institucional e Imprensa da Igreja Universal do Reino de Deus, Luanda, aos 1 de dezembro de 2020. Essa foi a resposta da Igreja Universal, a declaração da Igreja Universal à imprensa, a justificar e a defender sobre as acusações caluniosas, segundo eles, que fez o senhor Adrião Gama. No final, a Igreja Universal disse
uma coisa muito boa e que é bem verdade. A verdade sempre aparece. Lucas 8:17, que diz o seguinte: não há nada oculto que não venha a ser revelado, e nada escondido que não venha a ser descoberto e trazido à luz. Lucas 8:17. Lucas 8:17. É verdade. Essa prosperidade que vocês pregam nas fogueiras santas, onde fazem com que os crentes doam milhões e milhões, a verdade está a ser descoberta. Está a vir à luz que vocês não pregam coisa nenhuma de salvação ou mudanças de vida, como vocês dizem aí na vossa declaração, seguindo os fundamentos ou as escrituras de Deus. Vocês pregam, mas é outra coisa. Vocês fazem com que os vossos fiéis doem dinheiro e mais dinheiro. Aliás, vocês mesmos se entregando, dizendo que o senhor doou o carro e esse carro vocês devolverão ao senhor, o que quer dizer que talvez esses 700 milhões realmente seja verdade, mas como vocês não têm como devolver ou são muito agarrados ao dinheiro, não querem devolver. A fogueira santa tira milhões. Mas, enfim, o maior culpado que eu acho dessa situação toda são essa família que acharam que poderiam ter algum retorno financeiro maior do que aqueles que já têm 200 milhões, 300 milhões, 700 milhões. Era para abrir um negócio e alavancar ou ter um retorno maior financeiro. Abra um negócio, 200 milhões de kwanzas, abra um negócio, 300 milhões de kwanzas, abra um negócio, já que o dinheiro está sobrado, já que você quer duplicar esse dinheiro, quer que o dinheiro retorne maior ainda, abra um negócio. Deixe de investir em milagres. Pastor nenhum faz milagres. Agora querem que a igreja devolva as doações. São doações, você doa o carro, eles devolveram. Mas o dinheiro, não acho que irão devolver, mesmo que se vá à justiça. São doações, você foi por livre, espontânea vontade doar. Agora queres recuperar? Já passou, já se gastou. Essas são as falcatruas da Igreja Universal. Se você gostou, é só clicar em gostei. E se você também não gostou, epá, pode clicar em não gostei. Mas não esqueça de deixar o seu comentário. E se você é novo e ainda não está inscrito no canal, inscreva-se. Não se esqueça. Inscreva-se agora mesmo. E compartilhe esse vídeo com quem você quiser. E principalmente se for alguém da Universal, para que ele tome juízo e não doar 200, 300 milhões a uma igreja para ter um retorno maior. Igreja nenhuma faz milagres desse tipo. Como disse no princípio, estou aqui para relembrar para que você vá no canal do Joaquim Kanumbwa, inscrever-se lá, assistir os seus vídeos, acompanhar o conhecimento que ele tem para dar, ok? Não esqueça que o link está aí na descrição e nos comentários, no primeiro comentário fixado. Até lá, tchau, tchau.